fala em motivação, eu não consigo pensar num autor que não seja o Napoleão Hill, que também, quem me acompanha aqui há mais tempo, sabe o quanto eu sou apaixonada pela obra, né, desse autor incrível que dedicou a vida a estudar cases de sucesso. Napoleão Hill, como eu estava dizendo, ele tem diversas obras, né? Existem diversos livros e todos eles podem ser aplicados na realidade de hoje. Eles foram escritos, né, há 100 anos, mas eles são tudo super atuais. A gente consegue aplicar tranquilamente e aproveitar, né, os ensinamentos que ele nos dá. Para começar, eu vou discutir esse livro aqui, que a gente já discutiu em épocas passadas, que é a Atitude Mental Positiva, do Napoleão Hill, que é um livro incrível. A gente já discutiu, mas pode discutir a vida inteira, porque realmente eu sempre volto para consultar esse livro. São ensinamentos que realmente te motivam. Só contextualizando, né? Quem não conhece Napoleão Hill, né, gente? Napoleão Hill, ele viveu entre 1883 e 1970. Ele foi um autor e empreendedor norte-americano e ele foi mais conhecido por uma obra que ele fez, que foi o Manuscrito Original, que foi um livro escrito em 1928. É um catatal aqui, né? Não dá nem pra eu chegar ali pra pegar agora, mas a gente tem aqui também. E um outro, que é o Quem Pensa Enriquece, que foi publicado em 1937. Esses livros são os livros mais usados na psicologia aplicada. E ele diz aqui, né, esses ensinamentos influenciaram gerações inteiras de líderes que buscavam sucesso. Como que aconteceu? Napoleão Hill, ele desde muito garoto, ele veio, enfim, todos os livros contam, né, um pouco da história dele. Foi muito pobre, ele veio de uma família muito, né, simples, e ele teve a oportunidade de dedicar a vida profissional dele a estudar pessoas de sucesso. Então, ao longo da vida profissional dele, né, ele estudou pessoas que tinham sucesso para tentar identificar quais pontos em comum essas pessoas tinham. Será que tinha algum ponto de convergência entre todas as pessoas de sucesso daquela época? E foi isso que ele fez ao longo do tempo, e ele conseguiu chegar a ideias, né, do que justifica uma pessoa ter sucesso. O Napoleão Hill, gente, ele foi muito influenciado por um empresário da época chamado Andrew Carnegie. Na verdade, foi o Andrew Carnegie que deu a oportunidade do Napoleão Hill estudar a vida dessas pessoas de sucesso. Por quê? Como eu falei, Napoleão Hill era um cara pobre. Ele não teria acesso às pessoas ricas da época, às pessoas de sucesso da época. E ele nem teria dinheiro, né, para bancar uma vida de pesquisa. E foi o Andrew Carnegie que propôs a ele. Andrew Carnegie, na época, era riquíssimo. E ele propôs ao Napoleão Hill: Napoleão, eu banco, né, essa sua pesquisa, essa sua história aí de investigar a vida das pessoas de sucesso. E além de bancar isso, eu vou te proporcionar os encontros. Porque ele era um cara influente na época, esse é o Andrew Carnegie. Então foi através da influência dele que o Napoleão Hill conseguiu realmente fazer essa vida, né, dedicar essa vida de estudo e de análise, né? O que que faz alguém ter sucesso? E aí, o Andrew Carnegie falava uma frase que é muito importante. Vocês vão ver que ao longo dessas discussões aqui do livro do Napoleão Hill, eu vou me prender algumas frases para que vocês reflitam sobre elas, tá? Ele falava o seguinte: qualquer coisa na vida que valha a pena ter, vale a pena trabalhar para ter. Quando a gente está conversando aqui, né, eu de médica para médicos, a gente trabalha muito, né? E a gente não tem medo de trabalhar. Naturalmente, o médico, né, ele é um ser que arregaça a manga e vai. Medo de trabalho não é o nosso problema. Muitas vezes é falta de orientação, falta de perspectiva, falta de orientação. Não é medo de trabalhar. E isso é muito interessante que ele fala, né? Porque qualquer coisa que vale a pena ter, vale a pena trabalhar para ter. Então, fiquem com isso fixo na mente, porque tudo que vocês hoje sonham em ter, se vale a pena, né, desejar aquilo, sonhar em ter aquilo, todo esforço para conquistar aquilo vai valer a pena também. É justo que dê muito trabalho conquistar aquilo que tem muita importância, que faz muito sentido para você. Se existe algo na profissão de cada um de vocês que vocês ainda não conquistaram, mas se isso vale a pena,
todo o esforço para alcançar esse objetivo também vale a pena. Então, a gente é muito comum, né, a gente comparar a nossa vida, muitas vezes, com a de outros colegas. A gente diz que a gente compara o nosso bastidor, porque a gente sabe, né, a relação que é, com o palco das outras pessoas. Quando a gente faz essa comparação, é uma comparação muito injusta, né? Porque você sabe o que você passa para conquistar, né, o seu dia a dia, para você vencer as suas batalhas. Você não sabe o que o outro enfrenta. Então, não se permita comparar a tua vida, né, de relação só com o sucesso do outro, porque você não conhece as dores do outro, você não conhece os desafios do outro. E um grande sabotador da nossa vida, né, gente, é a comparação. E as redes sociais, a internet, né, proporcionou isso, facilitou essa comparação, esse exibicionismo, né? Existe isso muito na rede social. Entre colegas, entre outros profissionais de outras áreas, e a gente sempre acha que a grama... Sempre achou, né? A vida inteira o ser humano é assim, né? De achar que a grama do outro é mais verde. Quem não já ouviu isso? Ainda mais quando o outro posta sobre a sua grama, né? Então a gente tem que... existe uma frase também que diz que felicidade é igual a realidade menos expectativa, né? Se você tem uma expectativa muito grande, muito irreal da sua situação atual, essa matemática ela vai ficar negativa, porque a tua realidade ela não está, né, nivelada com a expectativa. Então a gente precisa sempre alinhar a nossa expectativa para a gente estar ali com uma realidade condizente e com isso, né, tá conquistando a nossa felicidade, combinado? Então, não projetem a realização de vocês, a felicidade de vocês, a vida dos outros, comparando com as conquistas dos outros. Eu sempre digo aqui no Descomplique, a gente tem que comparar a nossa vida com a nossa vida. Como que tá a Luísa hoje em relação à Luísa de semana passada? Em relação ao mês passado? E ao ano passado, nessa época, como é que tá? Evoluiu, melhorou, como é que tá? Compare a sua vida com a sua vida. Assim você vai conseguir balizar justamente, honestamente, né, os seus resultados. Caso contrário, você vai criar expectativas muito altas, a sua realidade não vai ser condizente com isso e a sua felicidade vai estar comprometida, tá? E uma das primeiras frases que eu separei para falar com vocês é essa, ó. A motivação é como um fogo. Você deve continuar adicionando combustível, senão ele apaga. Então... É interessante, né? Tudo que você deseja fazer, você precisa se manter motivado. Só que se você decide, começa e larga de mão, essa motivação, esse motivo para ação é como se ele fosse sendo diluído, ele vai acabando, desgastando. Para você se manter motivado, você precisa continuar alimentando essa motivação. E nada melhor do que isso, gente, do que ter grupos. Quando você faz parte de um grupo, aqui o Descomplique, nós somos um grupo. Se você faz parte de um grupo que se reúne, que discute, o que a gente tenta fazer aqui nessa live diária é alimentar sua motivação. Seja com a live de motivação, seja com as outras também. Nosso objetivo é fazer o seu dia começar já reprogramado. Você já começar falando assim, opa, eu tenho objetivos para conquistar. Vai ser difícil, mas só depende de mim. São coisas que a gente quer que você leve para a sua vida. Porque vai te manter motivado e, naturalmente, né, vai te aproximar aí dos resultados que você deseja encontrar, alcançar. Aí ele diz aqui, ó, que o Andrew Carnegie, falei sobre o Andrew Carnegie mais cedo, ele conhecia a natureza, né, humana. E ele dizia que uma maneira de motivar um indivíduo, né, extrovertido, um indivíduo que tem alto nível de energia, que, sabe, deixa... que as emoções estão em equilíbrio, uma pessoa equilibrada, a forma de motivar essa pessoa é desafiando essa pessoa. Por isso que a gente vê, hoje em dia, diversos desafios rolando na internet. Quantas pessoas que você acompanha que fazem desafio? Tem desafios, N desafios aí na rede social. A gente aqui no Descomplique já fez desafios. Por quê? O desafio, ele nos tira da zona de conforto e ele nos motiva. Então, se você quer atingir algum objetivo da sua vida, saiba que tentar alcançar isso por meio de desafios é mais fácil. Napoleão Hill, ele disse que se inspirou muito na Bíblia, né, para poder, independente da nossa crença, né, gente, na Bíblia como um revelador, assim,
de ideias, né? De inspiração. Tem uma frase aqui, outra que é super importante, ó. Se você sabe o que você quer, você está mais apto a reconhecer quando vê. Quando a gente fala aqui no Descomplique que você precisa saber quais são os seus objetivos de curto, médio, longo prazo, o que que você deseja aí para a tua vida profissional, quais, né, são os seus motivos, os seus objetivos, é por isso. Porque quando você sabe o que você quer, você reconhece quando você vê. Aquele colega que não sabe, né, tem aquela passagem do filme da Alice que eu sempre cito e que eu adoro. A Alice se encontra numa encruzilhada e ela olha para o gato e pergunta: Gato, qual caminho seguir? E aí ele pergunta: Depende, para onde você está indo? E ela não sabia para onde ela estava indo. E aí ele fala muito sabiamente: Se você não sabe para onde você vai, qualquer caminho importa, né? Na verdade, qualquer caminho você pode escolher. Não faz diferença a escolha que você vai ter. Então eu vejo, e ao longo desses anos aí trabalhando com médicos, que poucos são os médicos que sabem onde querem chegar. Ah, sabem de forma. E assim, a maioria, quando sabe, sabe de forma bem subjetiva, sabe? Tem uma ideia de como quer, é mais um sonho do que um objetivo definido. E quando você não cria esse objetivo muito claro, quando você não sabe exatamente como você quer chegar, onde você quer chegar, fica muito difícil você realizar. Outra frase incrível. Ele falando sobre tentativa, né? Por que não tentar? Porque você tem algo que você deseja e você tem medo de tentar. Aí ele diz: você tem tudo a ganhar quando você tenta alguma coisa nova, alguma coisa desafiadora. Então, ó, você tem tudo a ganhar e nada a perder. Então, por que não tentar? Sabe, aqui no Descomplica eu vejo muitos colegas insatisfeitos com as suas vidas profissionais, insatisfeitos com a sua estrutura de trabalho, dependentes de convênios, escravos dos seus consultórios, que podem mudar. E nessa de poder mudar, vem associado a isso medo. E aí, lembra disso. Quando você tem a possibilidade de mudar, você tem tudo a ganhar e nada a perder. Quando você faz uma virada em chave, uma mudança no seu consultório, na sua carreira, você está buscando coisas melhores, as suas possibilidades de ganho são muito maiores. Então, não tenha medo de tentar mudar, de tentar melhorar. Tem tudo a ganhar e nada a perder. Esse livro, né, como tá? Atitude Mental Positiva. Por quê? O Napoleon Hill, ele defende que a nossa vida, ela é conduzida por dois extremos, né? Ou a atitude mental positiva, que é óbvio, né, o que o nome já propõe, ou a atitude mental negativa. Então ele diz que a nossa mente, ela tem a possibilidade de construir os nossos resultados e a nossa realidade. Tanto é que uma frase muito, muito frequente dele é: tudo o que a mente humana é capaz de pensar, a mente humana é capaz de realizar. E isso serve tanto para questões positivas, por isso, atitude mental positiva, quanto para coisas negativas. Então a gente tem que tomar muito cuidado por qual, né, prisma, qual lupa que a gente olha a vida. Você olha a vida pela atitude mental positiva ou pela atitude mental negativa, tá? Ele diz, ó, o sucesso ele é atingido e mantido por aqueles que tentam e seguem tentando com a atitude mental positiva. Porque outra coisa que é discutida aqui no livro, é muito fácil ser positivo, né, ser otimista, quando as coisas estão indo bem. Quando as coisas estão indo maravilhosamente bem, é quase que natural você estar feliz, você estar otimista. É difícil continuar otimista quando as coisas já não estão dando certo naquele momento. E aí é o momento que você mais vai precisar ser otimista, para você conseguir sair daquele buraco, conseguir sair daquela situação da qual você não se orgulha, da qual você não está satisfeito. Então, mais difícil se manter positivo é quando as coisas não estão indo bem. E é exatamente nesse momento que ter atitude mental positiva é ainda mais importante. Ele fala aqui uma história que é super interessante, né? Nessa de você ter atitude mental positiva. Ele fala de Henry Ford, que depois, né, que Henry Ford alcançou o sucesso, ele foi objeto de muita inveja. Você imagina pra época, né? Henry Ford conquistando tudo o que conquistou, as pessoas invejavam muito e elas achavam que ele tinha sorte, né? É sempre o que acham quando alguém alcança um sucesso. Ah, aquela pessoa teve sorte, a vida foi favorável a ela. E não foi diferente com o Henry Ford. Na época, né,
O segredo dele, ele diz aqui, que era algo tão simples que poucas pessoas sabiam, mas por ser tão simples, as pessoas não divulgavam. Porque quando, né, gente, o segredo é algo muito básico, é como se tivesse acessível a todos, e de fato tava, né? E aí ele conta que anos, né, muitos anos atrás, o Henry Ford, ele decidiu, né, que ele ia desenvolver a fábrica dele, né, ia desenvolver um motor que na época era conhecido como motor V8, que agora, né, é famoso. Eu não entendo nada de motor de carro, mas homens devem aí entender. Mas na época era algo que não existia e ele decidiu que ele criaria um motor V8. E aí ele queria construir esse motor com 8 cilindros num bloco único. E aí ele instruiu, ele contratou os melhores engenheiros na época e ele instruiu os seus engenheiros que produzissem esse motor. E todos os profissionais da época que ele contratou concordavam que era impossível criar esse motor de 8 cilindros num bloco único. E mesmo assim, o Henry Ford falou na época: produzam assim mesmo. Então ele era um obstinado, né? Ele era determinado. E na época falaram: mas é impossível. E aí ele colocou: mãos à obra. E fiquem nesse trabalho até conseguirem. Não importa quanto tempo seja necessário. E aí, os engenheiros, né, receberam ordem, foram trabalhar para tentar desenvolver o motor V8. E eles não conseguiam desenvolver. Então, diz aqui, descreve aqui, que passaram 6 meses e eles não tiveram êxito. Mais 6 meses passaram e nada acontecia. E quanto mais eles tentavam, mais eles tinham convicção que era impossível. E aí diz que no final de determinado ano, Ford checou a situação com os engenheiros, né? E aí, vamos lá, como é que estão, né, o desenvolvimento? E mais uma vez eles falaram que não tinham encontrado um jeito de cumprir com a ordem que tinha sido dada, né? E aí o Henry Ford falou: continuem trabalhando. Eu quero e vou tê-lo. E o que aconteceu, né, no final da história? Bem, como a gente sabe, o motor, ele não era impossível. O Ford V8, que fala aqui, ele tornou-se o carro mais espetacularmente bem sucedido na estrada. E alçou o Henry Ford e sua companhia tão à frente do concorrente mais próximo que levou anos para eles serem alcançados, né? O que o Henry Ford estava usando naquela ocasião era a atitude mental positiva. Ele não acreditava na possibilidade negativa. Ele queria e ele tinha essa convicção que tudo aquilo que a mente humana é capaz de pensar, o ser humano é capaz de realizar. E assim ele instruiu toda a equipe dele. Aí ele fala aqui o que eu já comentei com vocês. Algumas pessoas, elas usam a atitude mental positiva por algum tempo, mas quando sofrem um revés, um problema, perdem a fé nessa atitude mental positiva, né? E não conseguem perceber que o sucesso, ele é mantido por aqueles que continuam tentando com a atitude mental positiva, tá? Eu vou terminar esse livro hoje, né, citando para vocês quais são os 17 princípios de sucesso que são descritos por Napoleão Hill. Para você ter isso em mente, que são princípios que não é aquela coisa tudo ou nada. Olhe para cada um deles e perceba assim, numa escala de 0 a 10. 0 para a ausência desse princípio e 10 para, nossa, eu transbordo esse princípio. Avalie qual é a sua nota para cada um desses princípios. E tente se aproximar do 10 em cada um deles, tá? Esses 17 princípios de sucesso foram os 17 princípios que ele encontrou de similaridade das figuras mais emblemáticas e de sucesso daquela época. Então, não são princípios que ele achou importantes, não. São princípios que ele, através de 25 anos da sua vida, conseguiu compilar, tá? Então, o primeiro princípio de sucesso não poderia deixar de ser a atitude mental positiva, tá? Segundo princípio, objetivo definido. Quem aí não tem um objetivo, né? Terceiro princípio, gente, esforço extra. Ninguém consegue nada de forma fácil. Tudo que vale a pena dá muito trabalho. Então, esforço extra é o terceiro princípio. Quatro princípios, gente, pensamento exato. Quinto, autodisciplina.
Sexto, mastermind. Sétimo, fé aplicada. Oitavo, personalidade agradável. Nono, iniciativa pessoal. Décimo, entusiasmo. Décimo primeiro, atenção controlada. Décimo segundo, trabalho em equipe. Décimo terceiro, aprender com a derrota. Décimo quarto, ter visão criativa. Décimo quinto, orçamento de tempo e dinheiro. O décimo sexto, manutenção da boa saúde física e mental. E o décimo sétimo, usar a força cósmica do hábito. E aí, pessoal, ao longo do livro, ele vai conversando, né, discorrendo sobre cada um desses princípios. Eu quero que cada um de vocês saia daqui com a sensação, com a noção que vocês hoje vivem a vida que vocês construíram. E isso é incrível, isso, né, pode ser incrível para quem tem uma vida incrível e pode ser, assim, uma decepção para quem está vivendo uma vida aquém do que gostaria. No momento que você entende, que você colhe, parece bem clichê, que você colhe aquilo que você planta, o responsável pelo seu sucesso é única e exclusivamente você. Você pode ter tido uma trajetória muito difícil ao longo da sua vida. É só você sabe, né, como foi para você se formar em médico. Cada um de nós tem uma história. Agora, no momento que você tem o seu CRM, que você virou o médico, deixa para trás todo o vitimismo, toda a dificuldade que você encontrou. Entende que agora, assim, a diferença foi tirada. Você já se nivelou. Agora, ter ou não sucesso vai depender do teu empenho. Mais uma vez, se você já foi muito empenhado e muito dedicado até agora. Mas não é hora de se acomodar. Pode ter sido muito desgastante chegar nesse momento de, né, ufa, enfim, sou médico. Mas se isso te bastar, você pode ficar frustrado com o que você conquistar. Porque só ser médico hoje em dia não garante sucesso para ninguém. A gente precisa pensar em outras habilidades. A gente precisa trabalhar com marketing. A gente precisa ter um consultório bem cuidado, ter uma equipe bem gerida, bem liderada. E se você não tem aptidão para isso, você precisa buscar essa aptidão. Você não pode mais usar isso como uma desculpa para não ter resultado, porque você não pode terceirizar nem o seu sucesso e nem o seu fracasso. Se hoje você se encontra num momento de sucesso, o mérito, ele é exclusivamente seu. Você pode ter tido colaborações, pessoas que te ajudaram, ok. Mas se permita, né, se sentir merecedor desse sucesso. Agora, se você vive uma vida medíocre, eu sei que a mediocridade, né, nossa, parece que eu tô xingando alguém. Ser medíocre é tá na média. Se você, a gente não se incomoda de dizer que tá na média. Ah, eu sou mediana, eu tô na média. Mas se você falar, ah, eu sou medíocre, putz, você se ofende super, mas é a mesma coisa. Então, se hoje você aceita a mediocridade, entenda que isso é responsabilidade, é culpa tua. Só você pode sair ou não dessa situação que você está hoje. Caso você queira melhorar, progredir e realmente, né, conquistar cada vez mais coisas. Bom, pessoal, falado tanto que eu falei hoje, espero que vocês tenham aí tido uma energia boa. Desejo tudo de melhor para vocês. O Descomplique tá aqui realmente para ajudar vocês a construírem essa carreira de sucesso, construírem esse mindset que vai permitir que coisas prósperas e boas aconteçam. Mas vocês precisam agir. A gente fala de motivação como se fosse algo estático, né? Não, motivação é motivo para ação. Se você tiver motivo para ação e não agir, você não vai sair do lugar. A gente precisa de movimento. Então, é isso que a gente propõe aqui no Descomplique.